Alexandrina. Oi, bom dia. Bom dia, os meus fãs do YouTube. Voltamos. Alexandrina, peraí. O que você vai fazer hoje? Eu vou fazer medalhão de frango. Do peito do frango. Tá ok. O medalhão do peito do frango. Então tá. Aí você vai explicar então passo a passo. Eu vou tá moendo ele. Aqui, ó. Vou pôr aqui. Ah, você vai triturar na centrífuga? É. Mas ela corta, é? Corta. Uhum. Opa! Corta até o dedo da gente pôr o dedo. Não, o dedo não, só quero o frango só. Você quer o frango? Só, eu quero corte só o frango só, o dedo meu não. Você explicou sobre todos os ingredientes que vai? Oi? Você explicou todos os ingredientes que vai? Eu expliquei aqui, olha. Vamos lá. Queijo. Salsinha. Bacon. E creme de cebola. E tempero. E o alho. Do dia a dia. É, e o alho. E 3 dentes de alho. É. Uhum. Okay. Já triturado aí, gente, dentro. É, tá aqui dentro. Uhum, legal. Entendeu? Legal. Mais um pouco de carne de frango triturado. É. Né, Alexandre? É, mais um pouco. Aqui. Frango triturado. E frango triturado. Tritura o frango. Você tá filmando, Valdomiro? Você tá filmando, Valdomiro? Claro, olha, tu repetiu, hein? É que eu achei que você tava bronco. O bronco da onde? Vou pôr sal ao... Não, sal não. Pera aí. É creme de cebola. Creme de cebola. Aqui, ó. Creme de cebola. Alho. Alho. Triturado. 3 dentes de alho. Triturado. Triturado. Não vai sal, porque o creme da cebola já tem sal. Entendeu? Mas tá sem sal. Eu vou pôr um pouquinho. Uhum. Eu sabia. Bom, pra mim que gosta de sal, né? É, tá sem sal. E agora vai ficar bom, porque tá sem sal de tudo. A salsinha. Só vai salsinha agora aqui dentro. Salsinha. Vou deixar aqui paradinho, que é pra ir pegando o tempero. Que eu vou cortar o queijo. Agora aqui, ó. Agora eu vou pegar com a mão. Ah, você faz uns bolinhos? É, eu vou pôr uns 2 queijinhos dentro. Ah, tá. Aí você fecha ele. Fecha ele. Ah, legal. Tá, você vai colocar uma fita. Olha, ficou bonito. Vai colocar um só. Então, eu vou colocar um só. Aqui, ó. Agora aqui você enfia o palito. Travando as duas pontas do bacon? É, travando as duas pontas do bacon. Ah. Ó, legal. Só que ficou muito na beiradinha, você não ficou? Não, ficou não. Ficou bom sim? Acho que ficou. Ele não vai soltar, porque na hora que fritar, ele vai estar grudando. Ah, legal. Entendeu? Uhum. Aí é só pra não, ele não abrir a fita do bacon e o bacon não sair. Ah, entendeu. Entendeu? Você não quer colocar na bandeja? Não, porque depois eu vou fritar. Ah, não é assado, é fritado. É fritado. Se quiser assar no forno, pode assar. Mas ele frito é melhor. Ele é fritado assim, bastante gordura? Como é que é? Bastante gordura. Ah, legal. Aqui, ó. Você fecha. Mas você coloca um queijinho só? Um só, porque o queijo ele tá grande. Aí, pra não correr o risco dele explodir. Ah, tá, entendi. Sério? Uhum. Certo? Ó, aqui, vem, enrola ele. Vem com essa parte aqui assim, ó. Certo. E trava no palito. Aqui, ó. E trava com palito. Uhum. Ó.
Ai, que bonito, hein? Quando for comer, tem que ter cuidado para não engolir o palito. Ai, para não engolir o palito, Rodrigo. Olha para câmera. Aqui, ó, gente. Tô fazendo. Esse daqui deu pequenininho. Esse daqui é de uma criancinha. Vai chegar aí. O bebezinho e vai tá comer. Dormindo na cama. E vai comer esse pequenininho. Agora, a gente terminou. Vamos pôr abobrinha pra cozinhar, pra fazer o purê. Ah, legal. Entendeu? Aí, enquanto a abobrinha cozinha, eu vou estar fritando esses daí, certo? Certo. E essa abóbora, pra que que é? A abobrinha é pra fazer o purê. Ah, então tá, vai o purê. Vai o purê junto com o medão. Medalhão. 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 Medalhão que fala. Ai, ai. Ah, tá. Entendeu? Ah, então tá, ele é acompanhado com o purê. Com o purê de mandioquinha salsa. Então, medalhão de frango. Com um purê de mandioquinha salsa. Ah, legal. Vou cobrir aqui. E agora eu vou estar raspando a mandioquinha. Não pode estar muito quente o óleo, porque senão vai fritar por fora e por dentro vai ficar cru. Entendeu? Entendeu? Beleza. Beleza, então. Aqui onde eu tô. Agora, todo melhor, tiramos que já está pronto. Tá legal. Agora é só tirar do óleo e fazer o purê agora. Purê. É. O purê vai. Calma. Vai manteiga. Purê vai duas colheres de manteiga. Duas colheres de manteiga. É, duas colheres de manteiga. Vamos pôr aqui. Um pouco de sal. Que eu vou estar tirando. Sal a gosto, ou seja. É, sal a gosto. Ó. Ó. Só um pouquinho de sal. Então ficou um purê bem amarelinho, né? Bem amarelinho. Da cor da sua blusa. É, da cor da minha blusa, por isso que olha. Eu tô combinando, né? Eu vesti a blusa amarela pra ficar combinando com o purê. Agora você vai colocar o... Quando aqui tiver pronto, daí quase cozinhado, daí você coloca o creme de leite. Cozinhado já tá. Aqui, ó. Creme de leite. Deixa eu aproveitar porque tá caro. Vou aproveitar bem porque tá caro. Aqui, ó. Maravilha. Creme de leite. Agora vai ficar mais branco, vai ficar tão amarelo, né? Não, eu vou estar misturando. Não, sei. É. Mas agora não vai ficar tão branco, né? Tão amarelo. Tão amarelo. Aí depois ele volta ao normal. Por causa do creme de leite, né? É. Purê. Pôr o arroz. Ah, é com arroz? É. Arroz branco. Fala aí, Alexandre. Aqui é um medalhão de frango. E o purê de mandioquinha salsa. Olha, gente, que delícia. O purê e a mandioquinha salsa. O purê de mandioquinha salsa, arroz e o medalhão de frango. Tá uma delícia. Faço em casa que vocês vão adorar. Aqui, ó. Ó. Quando terminar de comer, daí a gente manda os abraços.
Tá, até mais então, Alessandrina. Até mais. Tchau, já que a gente volta. Medalhão. Medalhão de frango com o purê de mandioquinha salsa, que tava uma delícia. Faço em casa que vocês vão adorar. A gente vai estar mandando um abraço para vocês tudo. Então tá. Vamos lá, Claudete, Vinícius, Vitor, José, Augusto, de Londrina, no Paraná. Um abraço. Cleide, de Salvador, da Bahia. Um abraço. Carlos Eduardo e Maria José, de São Gonçalo, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço. Cleice, da Bahia. Um abraço. Cristina, do Paraná. E essa Cristina, ela é de Feira de Santana e mora no Paraná, Londrina, no Paraná. Um abraço. Para ela, para a Cristina, para o pai dela, para a mãe dela e para os filhos dela, que são um casal, e para o irmão dela. Toda a família dela, da Cristina, né, Valdomiro? É, Cristina. Para da Cristina, um abraço. Cristina do Paraná, que é baiana. Que é baiana. Um abraço. Adoro falar com você, Cristina. Odila, do Rio de Janeiro. Um abraço pra você, Odila. Odila, um abraço. Um abraço pra Marcelo e a Neide. Ah, Marcelo e Neide, do Espírito Santo. Do Espírito Santo. Um abraço. Um abraço, Marcelo. Um abraço pra... Aqui também. Vera e o Selmo e a Ana Caroline. Um abraço. Não esqueci de vocês. Agora não tem mais abraço, gente. Um abraço pra Helena. Agora com você. É um abraço pra Helena. Me deixa eu falar. Vai. Um abraço pra Helena. Você sabe de onde que a Helena mora? A Helena? É. Olha, tanta Helena. É, não, a Helena. Eu acho que ela é da Inglaterra. Ou é? Eu acho que é da Inglaterra. É. Helena, da Inglaterra. Isso. Acho que é. Olha, Helena, eu tô mandando um abraço pra você, porque eu adoro vocês, tudo. Um abraço. Mas eu não tô lembrando bem onde que é a cidade, viu, Helena? Me desculpa. Um abraço, Helena. E um abraço pra o Danilo e o Léo e a mãezinha dele. Um abraço. E a Ana Padova. Um abraço pra Ana Padova. Olha, Valdomiro acostumou. Um abraço para dona Di e a Lívia. Aí. E a irmãzinha dela, um abraço. E para a mãe dela, um abraço. Um abraço para dona Adelaide. Para... Ai... Valeu, Valdomiro. Eu vou lembrando. Não, deixa eu desligar o Valdomiro para ele ficar quietinho. Pra Vanessa de Beltioga e o marido dela, um abraço. E o filhinho dela, um abraço, Vanessa. Um abraço pra Lu e o esposo dela. E o Chico, que é o filho dela, que tava em São Paulo. Um abraço. Ah, Gleice do Recife, que ligou naquela hora lá pra você. É do Recife. Um abraço, Gleice. Só isso mesmo. Amanhã vai ter mais. Amanhã. Um abraço para Ivana e pro Bechino e para as outras minhas filhas. Um abraço. Tchau, gente. Beijo. Tchau, um gente. Abraço. Amanhã vai ter mais. E um abraço para todos que eu esqueci o nome, porque é muita gente. Gente, vocês me desculpam, porque a cabecinha da Alexandrina só sabe guardar receita. Aí vocês me desculpam. Se falassem pertinho, daí eu vou estar lembrando. Mas quando der fora, aí eu esqueço. Mas eu tô mandando um abraço pra todos vocês. E um bom final de semana, um domingo maravilhoso. Sábado e domingo maravilhoso. Adoro vocês tudo. Tchau, gente. Tchau, gente.